Olá pessoal do canal 100% Motor, aqui é o Renato da Autoplast e hoje viemos para Interlagos acompanhar um evento aqui do pessoal de corrida, né? E encontramos um parceiro nosso, o Eliel da Napascar. A Napas utiliza os nossos produtos, revende os produtos e o Eliel, um dos proprietários, está super satisfeito e inclusive utiliza o LL50 junto com os veículos de competição. Confira aí. Boa tarde galera, tudo jóia? Meu nome é Eliel, sou piloto do carro número 6 aqui em Interlagos do campeonato de marcas e pilotos pela Liga. Hoje a gente está apresentando esse carro que contém motor 1.6. A gente está usando dele um produto da Autoplast, um Teflon. Esse Teflon, o que ele faz? Ele ajuda no desempenho do motor, no desenvolvimento da potência. Então assim, a gente virava em torno de 2.9, 2.9.5. Hoje a gente vira a casa de 2.6.5, 2.6 baixo, que é o Teflon, ajudou muito. Agradeço aí nossos patrocinadores, Ganapas, Vibromac, Pauliceia Tintas, que está sempre com a gente aí nesse evento. Napas Auto Center, se está em São Bernardo do Campo, na Avenida Marechal Deodoro, número 2526. Telefone 4353-4404. E outra coisa, se precisar de Teflon, Autoplast, corre para Napas. Na Napas tem.